Essa fila de carros, esse engarrafamento, para ir aqui de Foz do Iguaçu para a cidade de Leste, ou ao contrário, você que vem do Paraguai para o Brasil, ela está com os dias contados. Nesse exato momento, a gente está chegando aqui na Receita Federal do Brasil, na aduana do Brasil. A gente já tem um engarrafamento monstruoso, e esse engarrafamento ele está sendo ocasionado por uma fiscalização padrão da Receita Federal. E eu sou Luciano Santana e você está no canal Mate Terê, o melhor canal sobre compras no Paraguai e tudo sobre a Tríplice Fronteira. E fica no vídeo até o final porque você vai entender o porquê que esse engarrafamento está com os dias contados e dicas incríveis para você que vem fazer compras aqui na região. E aí, pessoal, tudo belezinha com vocês? Então, a gente tá indo fazer umas comprinhas, né? Comprar umas moongas lá no Paraguai. E por que que tá com os dias contados aqui, ó? É esse engarrafamento aqui na Ponte da Amizade. Justamente por conta da obra que tá muito adiantada, da segunda ponte, que vai se chamar Ponte da Integração, que vai ligar Foz do Iguaçu ao Paraguai. A diferença que a gente já tem de cara de uma para outra é que essa segunda ponte que está sendo construída, ela vai ligar outro município do Paraguai. Essa Ponte da Amizade, ela interliga Foz do Iguaçu à cidade de Leste, que é a capital da região do Alto Paraná. E aí você tem outra cidade que é Presidente Franco, que faz divisa com Cidade de Leste. Ela vai ser interligada a Foz do Iguaçu por essa ponte da integração, que fica onde, pessoal? Que fica justamente ali na região do Marco das Três Fronteiras, que é o encontro do Rio Iguaçu com o Rio Paraná. Aliás, pessoal, tem um vídeo aqui no canal muito bacana que eu fiz do Marco das Três Fronteiras, que é um passeio gratuito que você tem lá no lado da Argentina, que é um passeio bem mais simples, porém numa região muito bonita, pela Avenida Costaneira. Vale muito a pena a sua visita, tá? Enquanto do lado do Brasil, você tem uma atração que é administrada pelo mesmo grupo que administra o Parque Nacional do Iguaçu. Então vale muito, muito a pena você conhecer o lado brasileiro, para você conhecer a história do Cabeça de Vaca, ver as apresentações culturais e assistir o pôr do sol. Então tá aí já a primeira dica desse vídeo. Então, antes da gente falar do andamento da segunda ponte, só a nível de curiosidade, essa ponte que a gente tá aqui, que interliga Foz do Iguaçu e Cidade de Leste, ela começou a ser construída em 1956. E essa Ponte da Amizade foi estrategicamente pensada em um risco de guerra na América do Sul. Vocês sabiam disso? Ela estreitou o ciclo econômico nos dois países e fez com que o Paraguai sofresse um boom econômico nos anos 90, né? Só você ter uma ideia, essa região então aqui, ela cresceu muito, a cidade de Leste. E ela ficou pronta, pessoal, em 1965. Algumas curiosidades aqui sobre a ponte. A gente tem uma expectativa que mais ou menos 40 mil pessoas cruzem essa ponta diariamente, sabia? Ela tem 525 metros de extensão e ela tem 13,5 metros de largura. E aí fica essa lambança que você vê aí, né? Forma-se uma fila tripla, esses mototáxis passando. Ela tem 78 metros de altura e interessante que ela tem o maior vão livre do mundo em obra de concreto, com 303 metros aí. Ela foi pensada aqui justamente na questão da altura e do vão livre para que pudesse favorecer a navegação aqui pelo Rio Paraná, que é justamente o rio que por onde ela foi construída em cima dele, né? É esse engarrafamento que está com os dias contados. E por quê? A segunda ponte, ela tem a previsão de fazer com que toda a parte de caminhão, ou seja, toda a parte de comércio que é feita através de transporte rodoviário, seja feita por ela. Isso é a ideia original, a gente não sabe se isso vai se concretizar. Dessa forma, pessoal, esse fluxo aqui, ele vai ficar liberado somente para carros e para, né, os pedestres que passam aqui ao lado. É bem comum os pedestres passando por aqui, justamente para ganhar tempo, porque hoje o engarrafamento ele está bem maior no sentido Paraguai-Brasil, nesse horário, que são 6h30 da manhã, gente. E com a liberação da segunda ponte, o trânsito aqui vai ficar bem melhor. Olha só a curiosidade, repara só aqui, pessoal, os famosos passeiros. Os passeiros aqui, ó, com esses alimentos, porque no Brasil é muito mais barato hoje com a inflação que a gente tem. E já o Paraguai não sofre tanto com a inflação e desvalorização da moeda, que é o Guarani,
que é a moeda oficial. Então, no Brasil hoje, é muito mais interessante para eles comprarem os alimentos, né? E aí, o que que ocorre? Eles ficam tentando passar logo ali na ponte, na aduana do Paraguai, um pouquinho mais à frente, onde eu vou parar de filmar. E eles acabam, né, perdendo essas mercadorias, muitos desses passeios. Vamos falar agora da segunda ponte, né, que se chama Ponte da Integração, que vai ligar a região do Marco das Três Fronteiras do lado brasileiro até o Paraguai, o outro lado, que vai desafogar ali a Ponte da Amizade. Vocês perceberam aquela fila de caminhões, vocês perceberam o trânsito, como é que é pesado, né? Isso vai melhorar muito o fluxo e também o comércio entre Brasil e Paraguai, né? Vai facilitar a minha vida, a sua vida e de todos os moradores ali da região da Tríplice Fronteira. Só para você ter uma ideia, a nova ponte da Integração, que é o nome dela, que vai ligar Brasil ao Paraguai, ela está terminando hoje, janeiro, com 76%. O andamento dela. O investimento, para você ter uma ideia dos valores ali, a gente está falando em algo de 174 milhões de reais. E essa obra é executada pelo DER do Paraná e ela vai ligar mais especificamente Foz do Iguaçu, ali é parte do Marco das Três Fronteiras, a Presidente Franco, que é ao lado do Paraguai, que é o município vizinho à Cidade de Leste. Com a conclusão dos mastros principais em ambos os lados, os trabalhos agora estão concentrados no posicionamento das aduelas metálicas, que já foram instaladas, e também das lajes pré-moldadas e na concretagem das mesmas para compor o tabuleiro da ponte. Essa ponte vai ter 760 metros de comprimento e um vão livre de 470. Vai ser a maior da América Latina. São duas pistas simples com 3,6 metros de largura, acostamento de 3 metros e calçada de 1,7 metros nas laterais. Ela é o resultado da parceria do governo do Paraná, Itaipu Binacional e governo federal, com o aporte da grana de Itaipu Binacional. Outro detalhe legal é que o projeto da rodovia prevê um contorno no perímetro urbano de Foz do Iguaçu, que vai partir da nova ponte com uma extensão de 15 quilômetros, sendo 6 interseções em desníveis, que vão pegar várias avenidas importantes de Foz do Iguaçu. Então, pessoal, essa é uma obra muito importante para a região, para o desenvolvimento da região e também para melhorar a questão comercial entre Brasil e Paraguai, que você tem ali aquela região com um fluxo muito grande. Não estou falando do sacoleiro, não, pessoal. Estou falando realmente da questão das exportações e importações que acontecem em ambos os países. Lembrando que o Paraguai, ele tem ali uma região de agronegócio que vem prosperando bastante. Então, é bem comum você ver o cruzamento ali de caminhões com maquinários, tudo que vem do Brasil e vice-versa. E aqui embaixo, pessoal, visita o meu site, porque aqui no meu site você vai ter muita informação bacana sobre a Tríplice Fronteira, sobre tudo que está acontecendo. Então, vai lá conferir aqui embaixo na descrição desse vídeo. E visita a minha lojinha, que sempre tem alguns produtos, assim, para comercializar. Tá vendo ali, ó, quanta coisa ali, ó, que já fez review e análise. Alguns desses já foram vendidos, só tá a caixa, por exemplo, esse celular da Caterpillar, tem Ecodot, enfim, tem muita coisa aqui, muitos importados, que a gente sempre traz importando via RTU. E alguns produtos desses são produtos que a gente traz para uso pessoal, que a gente usa por um tempo e aí faz vídeos aqui no canal e depois a gente acaba vendendo esses produtos mais baratos aqui para continuar comprando produto para fazer review e análise aqui no canal. Compra o meu guia para você não cair em furada lá no Paraguai. Eu vou ficando por aqui. Forte abraço, até o próximo vídeo.